for the next battle. Round one. Fight. Round two. Fight. Perfect. Round three. Fight. KO. Round 4. Fight. Get ready for the next battle. Olha aí, Kenny.
Round one. Fight. Perfect. Round two. Fight. Round one. Fight. Thank you.
Round two. Fight. Ready for the next battle. Round one. Fight. Yeah.
Ready for the next battle. Round one. Fight. Fight. KO. Round three. Fight. Final round. Fight.
Ready for the next battle. Round one. Fight. Perfect. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Double.
depois dessa partida vira mais teoria. Round one. Fight. Get ready for the next battle.
Round one. Fight. Ready for the next battle. C'est un bon nom. Round 1. Fight. Fight.
Conseguiu virar a partida, agora acredito que vai vir a mais. Vou tentar entrar na sala aqui pra ver se consigo. Agora é mais tarde. Entrei na sala aqui e creio que a partida esteja rolando. Infelizmente vocês não vão conseguir ver. Porque quem criou foi o Thiago Tony. A gente vai ficar com uma partida menos, só vamos saber o resultado. Vamos aguardar aí pra ver.
ganhou mais uma partida. Infelizmente não pôde ser transmitida. Tá muito quente aqui no Rio. Por isso esse barulho de ventilador que vocês estão ouvindo aí. Round one. Fight. Grabzinho, aquele low chato. Não pegou o segundo. Belo e punish. KO. Round 2. Fight. Os dois estudando ali. Fulano já entrou com o Ford 2. Fechou um combo muito bom. Bom with punish da Master Raven. Belo mid game, conseguiu pegar ali e confundir bastante o Fulani. Fulani conseguiu esquivar. Não conseguiu fechar o round. Que luta bem tensa. Conseguiu pegar ali, 3-1, finalizou a partida. Low pesado, pegou encounter, conseguiu o laut bem legal aí, a Master Raven, deu negro. Conseguiu de novo, vai fechar, será que fechou o round? Fechou o round, muito bom. Final round. Fight. Low pesado, jab, tentou grab, punição de low. Tentou low pesado ali, foi punido, bem punido por sinal com laut. Fulani levantou muito bem, punindo muito bem o golpe do El Negro. Puniu extremamente bem. Fechou a partida, Fulani vencedor.
Ótimo jogo. Creio que a sala vai ficar. Revanche? Quem pede revanche é quem. Vamos prover. Aí vai ter revanche. Então, mantém a transmissão que vai ter de novo. Ready for the next battle. Round 4. Fight. E aí, Daniel, tranquilo, beleza?
Fight. Round one. Fight. Fight.
combo da Riven arrancou muita vida da Lily agora. KO. Final round. Fight. Bela esquiva do Fulani. Tentou o low gordo ali. Tomou a defesa. E a punição. Que isso que aconteceu aí? Eu não queria estar no lugar do El Negro não, mano. Ia dar muita raiva isso aí. Fight.
Bela RD. Ready for the next battle. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Thank you.
ready for the next battle. I hope you're up. Round one. Fight. Round two. Fight. Round three. Fight. Round four. Fight. S'il te plaît.
Get ready for the next battle. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Ready for the next battle. Round one. Fight. Round two. Fight.
Round 4. Fight. KO. You win. Ready for the next battle. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight.
for the next battle. Round one, fight. Round three, fight. Round four, fight. Final round, fight. KO. You win.
ready for the next battle. Round one. Fight. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. À mon père. Ready for the next battle. Round one. Fight. Ha!
Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight.